bonita frase que es de final de Memorial do Convento y es el epitafio de Saramago. Mas no subió para las estrellas si a tierra pertenecía. Escutamos o sussurro das palavras. Escutamos a voz dos sonhos. Gostaria de dar conhecimento da data e do tema para 2024. Para que possamos acabar esta 8ª edição do Fólio em Festa, como era a vontade do Zé Pinho, o tema da 9ª edição é... A Inquietação. O que falem não nos interessa, o mundo não nos importa, o nosso mundo começa cá dentro da nossa porta.